Vamos começar ouvindo o Sr. Smith. Will, será que dessa vez você vai aceitar o meu conselho? Deixe-me falar por você. Cavalheiros, meu primo cometeu um crime terrível. Ele não é inocente. Ah, tá, era isso que eu ia dizer. A verdade é que o jovem Will ainda não adquiriu traquejo social para se adaptar à refinada atmosfera da Academia Bel-Air ou às festas em Malibu. Eu recomendo os Ursis. E espero que ele seja banido de todos os clubes, jogos, eventos sociais. Os alegures. Não. Os alegures não. Will, você tem algo a dizer? Tenho sim. Eu não sabia que iam ficar tão zangados por eu escrever o meu nome numa mesa velha. Eu não escreveria numa mesa nova. É vandalismo. Mas esses homens aí gravaram os nomes em uma mesa nova. E os retratos estão na parede. Mas isso é diferente. Os ex-alunos gravaram seus nomes para que as pessoas lembrassem que eles fizeram parte desta escola. E eu fiz o mesmo. Isto é ridículo. Você está tentando acabar com a nossa escola. Não, ele não está. Mantenha-se em silêncio. Mas ele não está acabando com a nossa escola. Ele está melhorando ela. É isso aí, Gofres! Will, espero que se dê conta da sorte que teve de não ter sido expulso. Sorte? Eu vou ter que trabalhar todos os dias para pagar o conserto da mesa. Antes de eu ficar chorando até dormir... Posso dar alguns conselhos para você? Se em algum momento amanhã ou enquanto eu estiver vivo, pelo menos... Se tiver alguma ideia brilhante a respeito de alguma coisa para fazer na escola, pare. Não faça nada. Fique quietinho. Não faça nada. Não diga nada. Braços paradinhos. Como um zumbi. Respirando só o suficiente para manter o sangue circulando. E nada mais. Vai fazer isto por mim? Ah, tio, desculpa, eu não estava ouvindo. O que disse?